Vai, trouxa, vai, trouxa. Pegar. Que bobão. Nem tá perto, tá pulando. Vai, pega ela lá então, ó. Ó. Olé. Não. Vai. Olé. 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 Pega, Dodori. Pega. Olá! Opa! Ali, ali, ó. Pega ali, ó. Ali, ó. Ah, aqui ele vem, ó. Ó. Ai, cuidado, mano. Minha mão. Ô, tá aqui, devolve, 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 canalha, devolve. Daqui, malandro. Daqui, daqui. Eca, eca, que baba. Vem, truta. Oh, aí é falta. Vai devolver ou não vai? O que você tá mijando? Vai fora, vou lavar. Ah, esse carro você. Ih, bebê! Ih, vai, tonto. Comendo porcaria. Ó, oh, ó, oh, que pilantra. Vem do nada. Vem passar sujeira, né, malandro? Te dá uma vassoura e uma pazinha. Nossa, que burro. E aí, truta, devolve aí. É, pai, devolve aí, estourou a linha. Ai, chega. Tô morrido. Foi puxando. Perdeu, Playboy. Vai, devolve. Devolve. Perdeu, Playboy. Perdeu. Perdeu, Playdog. Perdeu, Playdog. Ixi, vai lá dentro pegar, vai. Ixi.
Ah, o pé dele. Tá miserável.